Sr. McDowell? E foi? Senhor, queria saber, por acaso o senhor assistiu ao campeonato de futebol profissional ontem na TV? Não, não assisti. Ah, foi hilariante. Os Giants de Nova York enfrentaram os Packers de Green Bay. E no final, os Giants triunfaram ao lançar uma bola alongada feita de pele de porco contra um H enorme. Foi uma vitória inesquecível. Filho, só vou lhe dizer dessa vez. Sim, senhor. Se quiser continuar aqui, afaste-se das drogas. Sim.